Segunda na bola, com o chute inicial aí do Nicolas Pipe, camisa número 11. Mete a bicuda na bola, tá valendo, tem retorno para a equipe do Estepôs, vem aí o camisa número 21, Luiz Felipe Cunha, vai avançando pela lateral direita, já é tacleado! Uma movimentação da equipe do Estepôs, vem o snap, bola entrega pro jogo terrestre, fecha a defesa do Soldiers! Quarterback, Bruno Dornelles. Terceira descida, bola com o quarterback, procura um alvo, faz o passe na lateral direita, a recepção, tenta escapar ali do tackle. Garante a recepção e é first down, Estepôs. De 4 jardas. Vem aí o snap. Bola com quarterback, se desloca no pocket. Vem a pressão do Estepôs. Passe rápido, passe conectado. Já garantiu o first down. Quebra o primeiro, vai contando com os bloqueios. Vai chegando até a linha de 15 jardas na jogada. Bola posicionada, o chute. Bola não acaba sendo colocada. Acaba o chute do Soldiers não sendo posicionada ali a bola corretamente. Pela para cerca de 7 ou 8 jardas. Bola entregue para o quarterback. Se desloca pela esquerda, procura um alvo. Vem a pressão do Soldiers. Se libera ali, tentativa do passe desviado. A princípio do safety e consegue o desvio. O snap é alto. Tentativa do chute bloqueado. Vai avançando, pega a bola. Touchdown! Santana para execução do ponto extra. Bola posicionada. E é bom! Fabrício Santana, camisa 2. Dois running backs posicionados. Bola entregue para o quarterback. Bola entregue para o jogo terrestre. Consegue quebrar o tackle. Já garantiu o first down. Mas acaba. Apoia a defesa para ver. Bola entregue para o quarterback, novamente com o jogo terrestre, camisa número 47, vai chegando próximo, e é first down para a equipe do Estepôs. Na linha de 45 no campo de defesa, bola entregue para o jogo terrestre, tenta escapar, conta com dois bloqueios, vai avançando pela esquerda, corre em cima ali da proteção, novamente ele, o camisa número 47, 30. E duas do campo de defesa do Soldiers. Vem o quarterback, se desloca no pocket, procura um alvo, tentativa do passe longo! Touchdown! 6 para execução do ponto extra. Bola posicionada, o chute tem altura. E é bom! Extra point. Blitz aí, equipe do Estepôs. Primeira para 10 jardas, bola entregue no jogo terrestre, pressionado ali o running back do Soldiers. Mostra uma terceira descida. Vem Douglas Rodrigues, se desloca no pocket, vem a pressão, se desloca ele mesmo, vai ganhando, garantiu o first down. Consegue ali a pressão, a equipe do Estepôs nessa campanha. Douglas Rodrigues, tentativa do passe rápido. Manso acaba sendo obrigado a devolver a bola para o Estepôs. Douglas Rodrigues planta os pés, tentativa do passe. Disputa ali a bola, o caminho. Segunda para cerca de 8 jardas. Bola entregue novamente, jogo terrestre, que acaba escapando pela lateral direita. Vai ganhando jardas, vem a defesa do Soldiers, tacleado aqui na linha de 32, novamente Bruno Dornelles, camisa número 1. Bola entregue para o jogo terrestre, novamente com camisa 47. Consegue ali um belo bloqueio do camisa número 19. Novamente belos avanços e é first down, Estepôs. Estepôs, uma segunda para cerca de 14 jardas. Novamente numa formação ali a princípio de jogo terrestre. Novamente com camisa 47, o Soldiers acompanha, tenta quebrar os tecos, consegue o avanço. Vai quebrando linha! Passa a frente no placar, vem a execução do ponto extra. O chute é um pouco mais baixo, mas é bom, convertido no pocket. Dois retornadores ali. Douglas Rodrigues, tentativa do passe, passe conectado. Vem o snap, bola com o quarterback. Vem a pressão do pocket, fez o passe, passe conectado. Eita,
direita. O Torres livre, o Torres aqui unicamente ele na lateral esquerda. Douglas Rodrigues, quantos pés, tentativa do passe. Interceptado, vai Torres, tem fome na jogada. Se livra na jogada, o Torres vai chegando na bola. Não sei se houve um apito. Final de jogo, final do segundo quarto de partida. Como todo brasileiro, fazendo para acompanhar o FABR. Douglas Rodrigues, bola entrega pro jogo terrestre. Siqueira, na camisa número 23, vai avançando pelo meio, corre atrás do bloqueio. Vai começar a pensar em preservar relógio. Primeira para 10 jardas, bola entrega novamente pro Siqueira. Passe rápido, vai avançando pela lateral esquerda. Vem o Torres ali no bloqueio. Torres aí, praticamente 7 jardas. Ameaça ali do Blitz, vem a bola na tentativa com o Torres. Novamente tacleado, vai avançando pela esquerda. O Luiz Tepoz mostra a blitz. Vem em bola com o Douglas, vem a pressão. Passe rápido no Siqueira. A defesa fecha dessa vez, marcando a jogada que tem sido a terceira descida. Bastante barulho aí da torcida do Luiz Tepoz. Douglas Rodrigues planta os pés. Tem tempo no pocket, manda a bomba no fundo. First down, Santa Maria Soldiers. Acaba saindo do gramado, mas o Augusto consegue a recepção e sai ali no gramado na sequência da jogada. Douglas Rodrigues tem tempo no pocket, planta os pés, passe no meio. First down. Pelo passe. Novamente três recebedores, mas o Siqueira está em campo. Tenta a proteção, tentativa do passe. Touchdown para empatar a partida. Na sequência da jogada, é bom Fabrício Santa Maria Soldiers. Bruno Dornelis, under center, bola na linha de 6 jardas. Bola entregue novamente pro jogo terrestre. Bola ali na linha de 10, tacleado. Mais um trabalho. Criança traga tanta alegria como traz as crianças da nossa família. Bola ainda com o quarterback Natan na sequência da jogada. Tentativa do passe! Interceptado! No quarta descida para menos de 2 jardas. Dono Rodrigues no pocket. Passe rápido, conectado! First down! Bem, consegue ou pontuar ou posicionar para o field goal. Belo trabalho defensivo aí do Estepos, fecha o caminho ali do Siqueira. O calado vem ali o snap, planta os pés, vem a pressão do Estepos, se desloca o Douglas, vai se movendo, tenta o passe. Também, deu os segundos necessários, o Douglas sente a pressão, se desloca para a lateral direita, mete a bola no fundo da endzone, touchdown, bola na linha de 20 do campo de defesa, vem ali o snap, bola entregue para o jogo terrestre, vai novamente ele, camisa número 47, uma linha muito física, muito forte, segunda descida curta. Bola entregue novamente pro jogo terrestre. Quebra ali o tackle, quebra o segundo. Vem a pressão, Kesley novamente na jogada. Escapa. Consegue, já temos flag na jogada. Segunda, terceira descida pro Soldiers, bola ali pelo meio. Tacleado, mas ele cai ali bem após a linha do scrimmage. Então a princípio, segunda descida para 9 jardas. Bola aí com o quarterback, se desloca no pocket, vem a pressão do Soldiers. Tentativa do passe no fundo. Arbitragem sinaliza, recepção e first down. A equipe do Estepos para quem sabe empatar a partida. Vem o Estepos, bola entregue novamente, o jogo terrestre ali com ele. Defensores do Soldiers vão forçando, ele vai invadindo. Bola tocada ali, o jogador consegue o teco na linha de 1 jarda do campo de defesa. 2 bloqueadores. Um bloqueador e bola com o running back. Venha novamente o jogo terrestre, parado! Formation da equipe do Estepos. Terceira descida. Vem novamente a bola, entrega ele pro jogo terrestre, parado! Santa Maria Soldiers. Quarta descida.
Vem novamente, tem fomo na jogada, tá criado! A defesa do Soldiers para o São José Estepos! Cerca de 7 jardas. Douglas Rodrigues. Vem o snap. Bola entregue no jogo terrestre. Consegue invadir pelo meio. Protege ali a bola. Fecha a defesa do Estepos tentando forçar o fumble. Quarterback. Primeira para 10 jardas. Bola na linha de 40 do campo de ataque. Planta os pés no Natan. Procura um alvo. Tentativa da bomba no face no fundo do campo. Interceptado! Torcida tivemos aqui também nessa tarde. Estamos tendo mais uma ajoelhada na bola com a hora do Santa Maria Soldiers. Só esperar. Douglas Rodrigues ajoelha. Final de jogo! Santa Maria Soldiers na final da Conferência Sul!